Pra você que acompanha o 3 Quartos Cego, eu sou Danilo Sanches Ferrari, tudo bem? E hoje estamos aqui para mais um vlog semanal, se estou certo, se não me enrolei com as contas, número 30. Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo e me segue nas redes sociais. Copa na GearBest, ativa o sininho das notificações e hoje é segunda. Ontem domingo eu subi aqui no estúdio, fiz uma live, encerrei o vlog semanal da semana passada, que foi curtinho. E também atualizei meu plano de internet aqui em cima. Agora eu estou com 120 megas de download, 10 e pouquinho de upload. Mandei meu celular para a net, ligações para Claro, na verdade. Ligações limitadas, opera fixo, fixo e móvel nacional. 6 GB de internet. Enfim, é isso. E... só que assim, tem uma limitação, meu roteador é Fast Ethernet, não é Gigabyte Ethernet. Então, ele só suporta até 100 megas. Então, eu estou chegando no máximo de download a 93, 94 megas. Quando eu coloco o cabo da NET, eu estou chegando a 120 megas. Só que eu não estou pensando em ficar só com o cabo da NET, porque eu gosto de ter controle da minha internet com meu roteador, ter internet com meu nome. Enfim, eu não sinto muita firmeza em ficar usando o Wi-Fi da NET. Eu prefiro ter meu próprio roteador. Mesmo que eu fique 20 e poucos megas abaixo do total que poderia ser, mais importante para mim é o upload. O upload não está fazendo diferença alguma. Então tá bom. Queria ter um upload maior. Queria sim. Mas é o que tem para hoje. E vou acabar mais ou menos pagando a mesma coisa que eu estava pagando antes, com 35 megas, telefone fixo local só, e o celular na Vivo com as mesmas condições. Então eu joguei na net e ficou tudo isso, tudo igual. Hoje soltei o vídeo, a respostinha lá do vídeo do Deus mataria ou deixaria morrer. E basicamente é isso. Eu não tenho muito mais o que fala, beleza? Então, provavelmente o próximo vídeo já será terça-feira. É uma terça-feira boa, fiz o vídeo de terça-feira, já ajeitei algumas coisas de quarta-feira, só falta editar os contos e gravar e editar a coluna, só falta isso. De novo, coluna não sei o que fazer, mas enfim, tamo nisso. Beleza, essa terça-feira também passou sem mais, não tem mais nada além disso. Falou. Hoje é sexta-feira e quarta e quinta eu não gravei vídeo, né, aqui. Quarta eu esqueci e ontem eu ia gravar, só que eu comecei a assistir Demolidor e acabei esquecendo. Mas basicamente isso, quarta deu para colocar as coisas em ordem, essa semana não tive ideia para temas na coluna da rádio, mas enfim, e eu comecei a assistir Demolidor para fazer análise aqui no canal. Achei legal até agora Demolidor, dois primeiros episódios estão muito bons. Não gostei da mudança da dublagem na voz do Wilson Fisk, mas enfim, temos que se contentar. O dublador também é bom, não é ruim, é que quando você já está acostumado com um timbre de voz, uma entonação, você nota quando as coisas saem diferentes. Mas por hora é isso, beleza? Tem videozinho hoje às 19 horas. Na verdade, hoje sexta para vocês foi sexta da semana anterior. Enfim, vocês entenderam. Beleza? É isso. Hoje é sábado e acabei de sair de uma live. Eu tô praticamente desde a uma hora fazendo live. Desde um pouquinho, vai. Não lembro exatamente a hora que eu comecei. Mas foi legal. O Rafael, RMDL. Rafael é nosso cara mais, nosso participante mais assíduo, só teve ele, algumas outras pessoas apareceram, mas só ficamos ele e eu. Mas é isso, beleza? Talvez amanhã tenha live de novo, amanhã, domingo, e aí pra vocês é outro dia, porque já passou, hein? Enfim, vocês entendem essa coisa temporal, né? Não precisa ficar explicando. Um dia eu vou encerrando o vlog semanal por aqui, ok? Se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo, me segue nas redes sociais, compra na GearBest. Muito obrigado e falou!